Bom dia, rapaziada. Sexta-feira hoje, hein, moleque? Semana passou voando. Feriado é foda, né? Feriado no meio da semana não tem nada a ver. Foi meio não, no começo, né? Terça-feira. Semana passa que você nem vê, mano. Essa semana deu pra fazer bastante coisa. Agora a gente começa, né? Pegar firme no Torresmo Day Jundiaí. De BH também. Vai ser o penúltimo. Tem que começar a focar aí nos eventos agora, que vão ser os últimos do ano. Então tem que fazer da hora, tá ligado? Torresmo Day de Jundiaí, a gente tá tentando trazer uma atração pra tocar lá, mas a agenda dos caras final de ano é tudo cheia, mano. A gente já foi atrás de vários, mano. Os parques que a galera curte aí. Costa Gold, Hungria, Cacife Clandestino. O Silva foi atrás de outros também, todos com a agenda cheia. E até agora não vai dar. A gente tá pensando em trazer algum DJ foda pra agitar a festa, saca? Fazer tipo uma baladona mesmo, o último, um bagulho louco mesmo. Aí a gente tá vendo certinho. Tô indo agora no escritório, vou levar umas imagens pra editar. Postar mais vídeo essa semana. Essa semana teve bastante vídeo, hein? Nossa, sou ruim de baliza, hein, viado? Pensa num boy ruim de baliza. Nossa, já era. Bom, pra mim já tá ótimo. Cheguei no escritório que não tem internet, mano. Você vai acessar da internet bloqueada. Por favor, ligue para a central. Aí eu ligo para a central, dá CPF inválido. Aí você liga na Vivo, eles falam com você, aí fala que vai resolver e vai te retornar daqui 3 minutos. Já faz meia hora que ninguém me retorna. E tá tudo pago, mano. A gente paga tudo em dia as contas aqui da internet, porque não pode ficar sem, né? Todo mundo trabalha com a porra da internet, como a gente não vai pagar? Aí ela falou que foi um bloqueio inválido, mas ela não conseguia desbloquear e ia me retornar pra transferir pra assistência técnica, sei lá, do caralho lá. Ai, filha da puta. Não vai eu ligar de novo essa caralha. Pior que fica falando com robô, né, mano? Isso que dá raiva. Bem-vindo. Bem-vindo meu cu, filho da puta. Já vou resolver isso aqui, galera. Daqui a pouco a gente volta. Problema resolvido, caras. Estamos conectados novamente à internet. Isso é louco. Ficar sem internet aqui é a mesma coisa que um puteiro ficar sem zona. Um puteiro ficar sem zona, não. Pera. Pera. Um puteiro ficar sem puta, isso. Inteiro ficar sem zona não faz sentido. Caralho. Cheguei na cafeteria do Vertão. Brilhoso cafeteria. Olha lá, se liga ali, ó, a porta. Vamos entrar. Tem uns clientes lá, não sei se eu vou conseguir filmar. E eu acho que ele não tá aí também. Aí eu deixo pra vir outro dia pra filmar pra vocês verem. Brigadeirinha aqui do nosso brother Everton Moraes. O famoso brilhoso. Estou levando um presentinho pra Dona Elaine. 4 brigadeiros. Boa tarde, senhor. O que você deseja? Eu desejo brigadeiros brilhantes. Aqui, ó. Aqui, pra nós que gosta de comer, só assim, né, ó. Só a chapa inteira. Ah, aí, galera. Esse aqui de churros tá bom, hein? Experimenta aí pra você ver. Ó, brigadeiro de churros. Depois me pergunta por que eu estou engordando. É por culpa de Everton aqui, Moraes. Mano, eu sou comprado pelo cueca. Cueca tá pagando ele. Aí, galera. Chegou todos, então, né? Olha, chegou mais, hein? Quero saber se você sabe todos os sabores. Eu sei que tem o tradicional, o de churros, o de Nutella. Qual outro lá? Paçoca. Leite ninho com Nutella, bicho de pé. E leite ninho com Nutella. Leite ninho com Nutella é meio apelação, né, mano? Mas não tem como não ficar bom. É. Tirando que temos... Caralho, mano. Esse chocotone pesa uns 10 quilos, velho. Meio quilo, mano. Não, meio quilo. Não. Tem... Olha isso, maluco. 900 e pouco. Nossa, tem um quilo, então, por favor? Nossa, cara, mano. Estamos vendendo como meio quilo, vamos ver começar a vender com um quilo. Curtiu não, aí não, o de não, porque tem de churros é bom, hein? Você pode vir aqui, encomendar os seus brigadeiros, levar feliz da vida para sua gata. Ó, eu só queria dar uma dica. Você que tá tentando alguma coisa com a sua mina ou alguma mina, você entrega um brigadeirinho para ela, filho. Acabou. Que é tipo Porta da Esperança. É o destrave, tá ligado? É a chave mestra.
É a chave mestra, viado. Cola aí, moleque. Aqui na 9 de julho, que número? 3575. Aí, ó. Aqui, ó. Já funcionário do mês ali, viu? Você é louco, pode pôr a plaquinha ali já. Se liga, o que a funcionária ganha? O que a funcionária ganha quando bate a meta? Uma cerveja. Um brigadeiro. Que brigadeiro? Uma cerveja. Isso aí, cara. Brilhoso Produções agora nos business. Do café e brigadeiro e lanche. Agora só meu próximo sonho agora é montar uma em Vegas. Nossa. Aí você me contrata pra trabalhar lá. Que eu trabalho de graça. Roubei até a internet do Bertão aqui, ó, pra subir o vídeo novo de hoje. Que já foi para o ar. Você deu, subiu legal? Você subiu daqui? Não, só postei, só... Só programei ele lá, né? Apareça aí, hein? Passar aqui tomar um café com o Mano Brilho, ó. Uhul! Chegou o táxi! Vai logo, motorista! Você acha que vai casar, vai pá? Virar motorista e pagar conta de mulher. Não é não, Magrão? É isso aí. Tem que ser solteira. Mas quem é que te atura? Quem é que lava suas cuecas cagadas? Sou eu. A cueca melada. É. Aquelas cuecas com frio. Mas ó, eu trago o brigadeirinho pra você lá da brigadeirinha do... Nosso amigo tá Everton Moraes. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ó que caixinha chique. Ó, gente, eu fiz a unha. É, tô fazendo a unha muito, viu? Mas é só de tradicional que você trouxe, né? Dois tradicionais e dois de Nutella. De quem que é esse de Nutella? Eu trouxe pro meu pai comer. Ah. Meu pai não come doce. Quer, pai, um brigadeiro? Mas você tá bebendo cerveja depois, né? Sei lá, mas come um. Quer um, Magrão? Um brigadeirinho? Quer provar um, Magrão? É bom? Você não quer não? Não é bom, é bom pra passar diabetes? Na cabeça, nasce cabelo. É bom esse, é? Passar nessa careca aí. Vamos amassar, passar na careca, nasce cabelo. Ai, caralho. Se liga só, a gente veio hoje numa pracinha perto de casa. Olha nossos AP lá, ó. Segunda torre, dá pra ver nosso certinho daqui, ó. A janela do nosso quarto lá. Do escritório lá, né? Janela que aparece. A gente... E pela internet conheceu uma pracinha mó famosa aqui em Jundiaí, que chama Pracinha dos Dogs. Ela foi toda cercada, toda fechadinha, pra você soltar o seu cachorro e ele ficar brincando lá dentro. Aí vem um monte de gente com o cachorro aqui, tá ligado? Aí a gente trouxe o Torresmo pra conhecer. Só que o Torresmo é um mal educado, que não sabe andar, ó. Ele quer andar arrastando a pessoa. A pracinha é bem grande, ó. Vem pra cá, amor, ó. Ó, toda cercada. Ó lá, um monte de cachorrinho brincando, passeando. Tem quiosque ali pra você fazer aniversário do seu dog. E o Torres tá todo estranhando, ó lá, os cachorros ficam tudo brincando. Isso aqui foi uma iniciativa bem louca, mano. Não sei quem fez, mas quem fez tá de parabéns, hein. Muito foda, mano. A gente vai acostumar ele. Depois a gente solta ele aqui, né? É, vamos. Tem que acostumar primeiro. Ele não tem contato com todos os cachorros. É, o esquema é nós subir ali e ver se, o que, que ele faz. Deixa ele mijar bastante. Hein? Galera, pisei na merda. Tô tirando com palitinho aqui, mó trampo, mano, ó. Sujou legal de merda, velho. Chegou até a ficar com salto. Caralho, vou ter que lavar o tênis. Todo mundo foi embora da pracinha, mano. Olha aí, ó. Tem um cara ali que ele tá com um cachorro de porte grande, tá ligado? E o cachorro já tá com umas três pequenininho, igual o Torresmo, assim. Um budoguinho francês cortou até a cabeça do budog. Só que o cara tá... Ele deu risada, tá ligado? Ele acha normal. O cachorro dele é de grande porte. E pelas regras da praça, quando seu cachorro é meio agressivo, tem que andar com ele na coleira, entendeu? Só que o cara preferiu que todo mundo fosse embora, só ficou nós na praça. O resto da galera foi embora por causa do cachorro dele atacando todos. E ele achando super normal e rindo. Olha lá, galera, Torresmo cheirando o brioco de outro. A gente soltou ele agora que só tá os dois aqui, ó. Tão meio que se cheirando. Ih, vocês dois é homem, viu? Pode parar com isso aí. Ei, vocês é homem, caras. Você é 69 de lado aí. Ixi. Ixi. Eles estão se conhecendo, galera. Estão fazendo amizade, ó. Vamos ver se faz amizade.
Ih, deu uma cheirada no cu nervosa. Mas eu não posso interferir nisso. Isso tá fazendo contato, né? Amizade. Ó. É amigo. Engraçado, nós soltou. Eles estão aqui parados faz mó tempo se conhecendo. Chegou. Vamos brincar? Bem bobo mesmo. Vamos brincar, vamos. Vem, Torresmo. Olha o zoião do Torresmo. Olha o tamanho do zoião do Torresmo, galera. E muito em choque. Vamos brincar? Ai, meu Deus. Vai brincar. Ai, caralho. O cara do Pitbull veio trocar ideia comigo. Era um Pitbull, mano. Ele fala, não, ele só quer brincar. Mas, mano, a brincadeira do Pitbull é, mano, machuca. Tanto que cortou a cabeça do bulldoguinho francês. Então ele, acho que ele tem que tomar cuidado, né? Que o cachorro dele é outro porte. Perto dos que brincam aqui. Que é os filhotes. E tem outros, labrador, tem outros que vem aqui, mas é mais de boa, não ataca. Igual o dele atacou. E eu não reconheci, mas o dele era um pitbull, mano. Então, o temperamento de um pitbull é diferente dos outros. Pode ser um pitbull manso, só que a brincadeira dele machuca já. Então ele tem que ficar controlando o cachorro dele, né? Olha o cachorro motoboy. Tá piscando, tá gravando. Vamos. Tá preso no corpo. Tá estranhando muito o suporte. Mas vai estar ali, só tira. Galera, é hora de subir na vida. Sempre chega a sua hora de subir na vida. Esta é a nossa hora. Galera, colamos no shopping Iguatemi para assistir um filme chamado... Eu não lembro Senhor o nome. Senhor dos Anéis. Senhor dos Anéis. Não é Senhor dos Anéis, o cabeça de cu. É... Caralho, como chama a porra do filme, velho? Doutor Estranho. Vou comprar uma jaquetinha da Prada. Deve ser 15 mil reais. Um botão da jaqueta. Aí, galera. Você deu o bagulho. Dá pra ficar deitado na parada, viado. Ó. Você é louco. Dá pra deitar, mano. Cardápio. Variada, mesinha, você aperta o botão aqui, ó, chama o garçom, telona, aí dá pra voltar, ficar sentando. Quer pedir o que? Ó, acho que eu vou querer esse hot dog. Elaine gorda. Queria ser hot dog, esses meninos hambúrgueres de picanha. Acabamos de assistir o filme aqui, eu tô no banheiro. E olha só que legal, em shopping de rico não tem o manjador de rola. Você não consegue manjar rola alheia, se liga. Tem um anti-manjador de rola. Você entra dentro de uma cabine praticamente pra mijar. Então você tá mijando aqui, ninguém fica manjando a sua rola. Isso aqui é legal, bem útil. É que não é tão difícil achar. Olha a minha nave lá. Minha nave do ano. Cara, é louco o filme, hein? Cara, teve uma hora que eu quase vomitei lá no filme, porque fica tudo... Eles fazendo magia. Verdade. Girando os prédios, né? Girando os prédios, pai. Eu comecei a passar mal. É verdade, eu parei de comer os dois doidinhos que eu tava comendo. Tive que apertar a campainha, pedir um remédio pra enjoo. Ah,
Ai, ai. Vamos voltar para Jundiaí. Mano, vocês acreditam que eu tinha 4 ingressos VIPs do Cinépolis? Era uns VIP preto que podia ir em qualquer sala do Cinépolis, qualquer uma. Principalmente na VIP. Principalmente no VIP, no 4K. Eu usei tudo em Jundiaí na sala simples de 13 reais. Aí a menina falou assim: nossa, tantos anos que eu trabalho aqui, meu sonho é ganhar esse cartão. A menina, mano, explica. É o Black. Aí a outra falou assim: nossa, mas por quê? Não, mano, ele tem direito a tudo. Tem direito a isso, direito àquilo. Aí começou a falar o nome da sala, que nós não sabe. Tem o direito até da VIP, tá ligado? Aquela VIP. Aí eu... só resume um pouco. É que você tava... Ok, você tava vou ficar no celular, tá? Você tava atuando muito. Galera, a mulher, essa mina que ele falou, é que trabalhava no caixa lá do cinema. Aí eu tinha que trocar o ingressinho preto pro bilhete, né? Não sei. Aí no dia que nós estava trocando os últimos, ela falou que era um VIP que valia pra qualquer sala. E eu gastei tudo no de 13 reais. Que na real eu pagava menos com o cartão do Santander. Pagava 7 reais. Fiquei no cu os ingressos. Aí, Cinépolis, me descola mais uns VIP desse aí, pai. Não, olha, vamos voltar pra Jundiá. Agora tem uma caminhadinha. É nóis. Ah, e ó, a galera viu que no... que você fica detalhando a história no último vídeo lá. Por isso que eu só fico no celular. E a galera fala assim: nossa, a Elaine não sai de celular. A Elaine não sai de celular. No último vídeo, ela foi contar uma história tipo, normal do dia a dia. Ela demorou 3 minutos no vídeo falando. Ah, eu sou assim mesmo. Ela ficou: não, foi sexta. Não, não. Sexta não, foi sábado. Não, sábado a gente tava na casa da minha mãe. Não, foi quinta. Eu falei: meu Deus, conta logo. Ó, desde quando eu tinha meus 16 anos, 17, comecei a trabalhar, eu me conheço por assim. Eu vou contar, eu tenho que dar em todos os detalhes. Eu não sei falar de outro jeito.